try. Do you know I'm looking? And I can't help but smile. Do you know how much I love you? You put my favorite song on. I put my feet up and we just sing along. And I can't help but feeling just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here together? If I could stop the time, don't you know that I would? 'Cause I'm just loving this moment. Can we stay here forever? Forever. Forever. Oi, gente, tudo bem com vocês? Começando mais um vlog aqui no canal. No vídeo de hoje, gente, eu vou mostrar pra vocês como é que é o voo pela KLM, saindo aqui do Rio de Janeiro com meu destino a Dublin. Então, voltando pra casa depois de um bom tempo aqui no Rio de Janeiro. São mais ou menos 11 horas e meia de voo, tá? Com uma conexão em Amsterdã de mais ou menos 7 horas, eu vou tentar dar uma volta nesse tempo, mas aí se isso rolar, vai ficar para um outro vídeo. Então esse vídeo vai ser mesmo mostrar para vocês como é que é voar de KLM, como é que é, né, todo o passo a passo, né, da saída aqui do Rio de Janeiro, do Galeão, até a gente entrar no avião e chegar em Amsterdã. E depois chegar em Dublin também, vou mostrar todo o trajeto, desde o Rio até chegar em Dublin, tá? Então fica comigo até o final do vídeo, que acho que esse vídeo vai te ajudar bastante. Aqui tem esse painel indicando para onde você deve seguir para achar a sua companhia. Então, eu tô aqui no, na saída A, ou entrada A, não sei. E aí a KLM tem que virar à esquerda, tá? You put my favorite song on. I put my feet up. And we just sing along. And I can't help but feeling just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here together? If I could stop the time. Gente, aqui próximo ao guichê tem uma balança. E aí agora eu vou ver a hora da verdade. Quanto tá pesando a minha mala, que eu tô bem preocupada com o peso dela. Gente, então, são mais ou menos agora umas 4 e pouco da tarde, tá? Tá tudo fechado ainda, não tem ninguém. Eles falaram que eles abrem já o guichê 3 horas antes do voo, tá? Como meu voo é quase às 10, acredito que vão abrir às 7, então vou tomar um chazinho de cadeira. Mas já pensei minha mala, graças a Deus, deu tudo certo, tá dentro do limite. E agora não tem o que fazer. Ficar aqui mofando no aeroporto, esperar abrir pra poder despachar a mala, fazer check-in. E aí já vou entrar pro setor de embarque já. Gente, uma dúvida que às vezes acontece, que algumas pessoas têm, que eu também tinha no início. No caso, para quem tem 2 passaportes, passaporte europeu e brasileiro, tá? Como é o meu caso. Então, por exemplo, eu tô aqui no Brasil, eu vou apresentar meu passaporte brasileiro. E aí quando eu chego na Europa, aí eu mostro meu passaporte europeu, tá? Às vezes é uma bobeira, mas tem pessoas que têm essa dúvida. E como eu tive também no início, a primeira vez que eu fui, né, pra Irlanda, eu não sabia meio que qual passaporte mostrar. E aí é isso. Então aqui no Brasil, passaporte brasileiro. Na Europa, passaporte europeu, beleza? Gente, olha, mala despachada. Agora ali, ó, setor de embarque. A gente vai escanear a passagem ali. Tá vendo onde tem uns... Vou dar um zoom. Tá vendo ali, ó, o pessoal vai escanear a passagem. E aí vai liberar pra gente poder já acessar ali, então, o terminal. Gente, ó, acabei de passar, tá vendo ali? Agora pelo raio-x. Raio-x não, é raio-x. Você passa ali a mochila, tira casaco, tira tudo. E agora então vou seguir pro meu portão de embarque, não sei, vou dar um rolê, nossa, tá cedo. Mas é praticamente esse procedimento. Agora vou passar pela imigração. Vou passar pelo raio-x e agora imigração, lá não posso filmar, tá? Bom, gente, imigração check. Agora chegamos no paraíso, as lojinhas, duty free. Vou filmar algumas coisinhas pra vocês terem mais ou menos uma noção dos preços. Try. Do you know I'm looking? And I can't help but smile. Do you know how much I love you? You put my favorite song on. I put my feet up. And we just sing along. And I can't help but feeling just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can
you know that I would, 'cause I'm just loving this moment. Can we stay here forever? Forever. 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 I watch you as you sleep. You don't know I'm looking. With you everything's complete. Do you know how much I love you? I put your favorite song on just to wake you up. When I dance around, I can't help but feeling just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here together? If I could stop the time, don't you know that I would, 'cause I'm just loving this moment. Can we stay here forever? Forever. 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 I'm loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here forever? I'm just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here together? If I could stop the time, don't you know that I would, 'cause I'm just loving this moment. Can we stay here forever? Forever. Forever. É bom, sempre bom ficarem de olho nessa televisãozinha aqui, porque é aqui que vai mostrar o seu portão. Então, olha, ó, 9h55 Amsterdã, tá dizendo ali, ó, o portão vai ser informado às 8h25, tá? Agora são mais ou menos 7 e pouco. Então é sempre bom vocês estarem dando uma olhada nessa televisão, porque se trocar o portão ou alguma coisa, eles informam, tá? Através daqui. Então assim, sempre fiquem de olho nessa televisãozinha. E também, caso ocorra do atraso de um voo ou a mudança do portão, às vezes eles enviam por e-mail, até por SMS eu já recebi, mas e-mail também, tá? Então, fiquem de olho na televisão e fiquem de olho também sempre no seu e-mail, mensagens, essas coisas, porque em caso de troca de portão eles vão mandar um aviso. Gente, então, acabei de sair do voo. Então, assim, agora tem o procedimento seguinte: vocês têm que sair, dar uma olhada naquelas televisões que eu mostrei pra vocês lá no Rio, e ver ali qual é o terminal e o horário e o portão do embarque de vocês. Pode acontecer, como por exemplo no meu caso, que a minha conexão são de 7 horas, que ainda não esteja lá disponível, tá? Mas aí vocês perguntem qualquer coisa. Eu tava com um menino que eu conheci agora, porque eu sou uma pessoa que eu hablo, né? Hablo bastante. Ele tava meio perdido, aí um rapaz ajudou ele a achar onde era o portão dele, porque não tava aparecendo aí na televisão. E a conexão dele é de 3 horas só, tá? Eu tenho uma conexão de 7 horas, eu acho que vou dar um rolê. Mas esse aí vai ser pra outro vídeo, tá? Mas eu vou voltar pra cá pra terminar esse vlog, como eu falei. Mas é isso, gente. Sai do avião, procure onde é a conexão de vocês, o outro portão, né? Procure nas televisões, na dúvida pergunta pra alguém e se dirija pro setor de embarque. Ali agora, vou mostrar pra vocês, tem a fila, olha, pra cidadão europeu e pra quem vai sair, que não seja cidadão europeu. E ali, olha, pra quem vai fazer as conexões, tá? Então provavelmente eu vou por isso aqui. Lembrando que varia, tá? Tipo, o lugar que você desce do avião, né? O terminal, eu nunca vim por esse lugar, por essa passagem, por exemplo. Da outra vez foi diferente. Então varia, tá? Não é tipo, ah, você aqui, obrigatoriamente você sempre aqui. Não vai, tá?
Bom, é isso então, gente. Eu vou agora sair, vou dar um rolê, vou fazer outro vlog. E depois então, eu volto aqui pra terminar esse vlog, tá bom? Gente, já cheguei no aeroporto, já passei pela imigração. Olha, tava lotada a imigração, lotada. Eu vim com o tempo, assim, realmente no talo. Eu voltei com 3 horas, né? Eu cheguei, era 5h30, 5h40. Foi o suficiente, porque tava muito cheia a imigração. Aí consegui comer, fui no McDonald's. Gente, eu nem filmei porque eu tava assim, varada de fome. Eu comi um McDonald's. Foi um McChicken que eu gastei 15 euros. Comprei uma água, 4,50. Ah, foi isso. Então, assim, agora eu já tô aqui esperando. Cheguei, né? Olhei no meu cartão, né? No meu boarding card. Boarding pass, boarding card. O número ali naquela televisãozinha. Confirmei, estava tudo certo mesmo, porque como eu te falei, né, às vezes fica confusão. É, tudo certo. Então já tô aqui esperando, daqui a pouco eu embarco. E aí chegando em Dublin é mesmo um procedimento, gente. Passa pela imigração, né? Perguntar o que você tá fazendo. Aqui ele perguntou só pra onde eu tô indo. Falei que tá vindo pra Dublin, tudo certo. Chegando em Dublin também vai ser o mesmo procedimento. Pegar mala, né? Passar pela imigração e tudo mais, tá? Bom, eu espero que esse vídeo tenha ajudado vocês aí que vão fazer essa viagem, né? Esse trajeto do Rio de Janeiro até Dublin, com conexão aqui em Amsterdã. Espero que possa dar uma luz a vocês aí de como proceder no aeroporto. Qualquer dúvida que vocês têm, se eu conseguir ajudar, se eu conseguir responder, eu vou ter o maior prazer em estar ajudando, tá? Deixa aqui nos comentários o que vocês acharam do vídeo. Deixa um like se você gostou do vídeo também. Convida a se inscrever também no canal, caso você goste do meu conteúdo. E é isso, gente. A gente se vê então no próximo vídeo. E um beijo a todos.